nossa comunicação está aqui ouvindo a gente, eles vão começar a gravar. Obrigada. Boa tarde. Boa tarde, Marcelo. É, já está gravando ou espero, Marília? Estou vendo aqui rodando, gravando. É, acho que já pode começar a nossa GCOM grava em outra plataforma. Aqui é só um plano B, uma segurança. Obrigada, gente. Boa tarde a todas, todos e todes. Uma alegria estar aqui hoje, mais um encontro do nosso seminário. O tema de hoje é Sim, Nós Somos Racistas. A ideia principal é a gente pensar em como enfrentamos esse cenário, né, as ações antirracistas. Nós contamos hoje com Cláudia Maiorga, doutora em Psicologia Social pela Universidade Complutense de Madrid, é professora do Departamento de Psicologia da Universidade Federal de Minas Gerais, do Programa de Pós-Graduação em Psicologia, coordena o Núcleo de Ensino, Pesquisa e Extensão, Conexões de Saberes na Universidade Federal de Minas Gerais, atualmente é membro da Comissão de Direitos Humanos do Conselho Federal de Psicologia, né, dessa gestão, e é preciso, inclusive, sinalizar que Cláudia é uma das responsáveis pela estruturação desse seminário. Ela fez o primeiro desenho, a proposta muito interessante, era até maior, né, Cláudia? A gente teve que ajustar, mas, enfim, Cláudia é mentora intelectual responsável pela estruturação dessa nossa proposta. E ela é também coordenadora da Cátedra em Direitos Humanos de lá da na Associação de Universidades do Grupo Montevidéu, e é pró-reitora de extensão da Universidade Federal de Minas Gerais. Robenilson Barreto, querido, ele é do Conselho Federal de Psicologia, psicólogo, mestre em psicologia pela Universidade Federal do Pará, docente na Faculdade Dom Orione, FACDO, coordenador regional da AMPSINEP, né, da Articulação Nacional de Psicólogos e Psicólogas Negras e Negros e Pesquisadores, né, da região Norte, e conselheiro federal de psicologia, do Conselho Federal de Psicologia. Eu vou fazer minha audiodescrição. E aí depois eu peço para Cláudia e Robenilson também fazerem as suas audiodescrições, né, nas suas falas. Eu sou uma mulher negra, de cabelo crespo, curto, estou com um vestido preto, meia estação, de gola, atrás de mim tem uma parede branca. Estou sentada bem próxima de uma parede branca. Passo a palavra para Cláudia. Depois da fala da Cláudia, o Benilson fechará o debate de hoje. Cláudia, por favor. Joia, Eliane, muito obrigada. Boa tarde a todos, todas, todes. Eu sou Cláudia Maiorga, como a Eliane já me apresentou. Eu sou uma mulher de pele clara, né, branca. Estou com uma camisa preta, uma camiseta branca por baixo, um lenço colorido na cabeça, cabelos curtos. Atrás de mim tem uma parede branca com um quadro, com uma das mulheres pioneiras de Minas Gerais. Tem uma baguncinha também atrás aqui de mim, papelada. Estou também com um batom vermelho. Vou pedir aqui para a Marília já projetar aqui a minha apresentação, por favor. Quero, antes de tudo, né, dizer, da honra, da responsabilidade, da alegria de poder estar aqui participando, né, desde o primeiro encontro aqui do seminário, desse momento histórico para o Conselho Federal de Psicologia, nesse primeiro seminário, né, que nós já tanto celebramos e que já tem dado frutos tão interessantes, com reflexões tão potentes, e que a gente realmente espera que essas reflexões reverberem, né, na prática, né, nas nossas práticas
tanto na gestão quanto nas práticas profissionais, né, ou por onde estivermos, né. Uma alegria também estar aqui com o Robenilson, né, muito legal, a gente conseguiu conversar um pouquinho antes desse dia de hoje, até para combinar um pouco como que a gente ia trabalhar, sobre a coordenação da Eliane, também com quem eu tenho muito orgulho, né, de participar da CDH, que é coordenado por ela, e que sempre, né, de forma tão cuidadosa, lida com as diferenças dentro da CDH, né, estimulando que essas diferenças, né, apareçam, e que elas sejam abordadas, não como aparecem na sociedade, como desigualdade, né, mas que apareçam como análises dos lugares de fala, das implicações de poder também que temos nos nossos lugares, e contribuindo a partir dessa diversidade. Quero também, né, cumprimentar toda a equipe do GRI, da Marília também, né, que sempre está nos dando tanto apoio aqui. Então, eu preparei um PowerPoint, não é o meu estilo de trabalhar, então ficou o PowerPoint um pouco feinho, mas ele vai me ajudar a guiar um pouquinho aqui o que eu preparei para a gente conversar hoje. Tá? Então, vamos lá direto ao assunto, né? Eu só queria falar mais um elemento sobre a minha apresentação, assim, que na UFMG a gente tem trabalhado, né? Eu tenho trabalhado coordenando o núcleo Conexões de Saberes, que é o núcleo de ensino, pesquisa e extensão. É um núcleo que ele nasce de um programa de extensão Conexões de Saberes, que foi uma ação do governo federal na época do governo Lula, da antiga SECAD, depois virou SECADI, que instituiu, né, o programa Conexões, chegou a acontecer em 33 universidades, em todas as universidades federais, em todo o país, e que tinha como agenda de trabalho, né, pensar, promover, fomentar, né, o acesso de estudantes negros, negras de trajetórias populares na universidade e também... Você pensa a partir, né, de um acesso a toda uma formação acadêmica. Desde 2007 que eu coordenei esse programa, depois, a partir de 2012, ele virou um núcleo de pesquisa e extensão. E desde os seus primórdios, né, tem sido um núcleo que tem a participação de muitos estudantes, de muitas estudantes negros, negras, LGBTs, de trajetórias populares, né? Então, o que eu compartilho aqui com vocês é fruto dessa interlocução, de todas essas interlocuções, né? Então, eu defino como uma mulher, né, branca, né, com uma prática feminista, antirracista, decolonial, interseccional, e é um pouco a partir dessas diretrizes, né, desses fundamentos epistemológicos, teóricos, mas também políticos, que eu tenho orientado, né, meu pensamento, minha prática, minhas reflexões, e é isso que eu quero compartilhar com vocês. Então, embora eu esteja euzinha aqui, né, com vocês fazendo essa fala, ela, né, é um pensamento, é uma organização que é fruto de um diálogo com muitas mulheres, homens, negros, negras, indígenas, favelados, periféricos, né, LGBTs, então, não estou sozinha, né, compartilhando aqui esse pensamento. Por favor, só antes, Marília, então, o tema do dia de hoje é Sim, Nós Somos Racistas, e aí eu complementei, né, sim, há resistência, lutas e práticas antirracistas. Eu acho que dentro do seminário, quando foi pensado, a ideia era justamente, diante da constatação, né, dessa reflexão que já fizemos nos encontros anteriores, somos racistas, somos uma sociedade constitutivamente racista, que suas instituições, as instituições sociais, elas se organizam por meio desse sistema de poder racista, colonial, que já foi colocado aqui, com todos os lugares, né, de construção também da branquitude, de privilégios da branquitude, que foi o que discutimos no encontro passado. Então, está, né, dito que, e já refletido anteriormente, é que essa sociedade racista, ela produz sofrimento, ela produz desigualdade, né, ela produz opressão, ela produz silenciamento, ela produz morte. Né, mas é importante a gente...
fazer esse movimento de apontar, né, que também existe um movimento, né, desde sempre, eu diria, de resistência, de enfrentamento a essas opressões e a essas, a esse sistema de poder, né, tão, que viola, né, vidas, corpos, mentes, corações, né, e sujeitos negros, negras, indígenas no nosso país. É, pode passar, Marília, por favor. Eu trouxe para inspirar, assim, o início da conversa, um trecho de um rap, de uma organização, de um grupo de rap de mulheres, jovens mulheres negras, aqui de Belo Horizonte, Minas Gerais, onde elas dizem, elas já não são tão mais jovens, tá? Mas é de mais ou menos uns 15 anos atrás, é tempo de reparação, de reparações e não de esmolas. Nos roubaram no passado, resgatamos agora. Não, não é pedido, é reivindicação. Ser coitado é diferente de ser cidadão. É, acho que a foto que está aí colocada é uma foto do duelo de MCs, que acontece embaixo do viaduto Santa Teresa, que é um viaduto no centro da cidade, que temos aqui em Belo Horizonte, e que é o palco, né, de um grande movimento do hip-hop, da juventude aqui em Belo Horizonte. Começou com o grupo Família de Rua, as jovens mulheres negras, né, pouco a pouco também foram reivindicando e buscando também o seu lugar de voz, de participação, de construção desse espaço. E as negras ativas, né, elas são o berço, né, de mulheres como Larissa Morim Borges, que foi subsecretária de Direitos Humanos, de Políticas para as Mulheres do Estado de Minas Gerais, que participou no governo da presidenta Dilma, né, do projeto, né, de enfrentamento ao genocídio da juventude negra. Ela é também o palco de Áurea Carolina, que atualmente está deputada estadual pelo PSOL e que também, né, tem construído uma candidatura e uma gestão bastante compartilhada com outras mulheres periféricas, com outros sujeitos periféricos. Então, eu quis muito trazer, né, essa voz da juventude para, né, a gente poder se inspirar, né, da juventude negra, favelada, periférica e das mulheres. Por favor, o próximo. O percurso que eu preparei para compartilhar aqui com vocês, ele segue um caminho, assim, eu tinha muitas ideias na cabeça, né, como o grande desafio é a gente fazer esses recortes, né, Eliane, não é nada simples, desde a organização do seminário e agora também dessa apresentação. Então, o que eu preparei aqui, que a gente conversou também com o Rubenito? Primeiro, assim, a experiência do racismo, ela é uma experiência, né, que ela, a gente sabe que ela é produzida institucionalmente pelas políticas de Estado, né, pela própria ciência, quando a gente pensa no racismo científico, né, uma série de dispositivos institucionais e sociais, mas ele opera, né, no corpo, na carne, né, no psiquismo, né, e é importante, né, quando a gente vai pensar em resistência e nas práticas antirracistas, que a gente nunca se esqueça, né, que desde sempre há resistência, e quando a gente vai falar desde a época da, né, da escravidão, os quilombos, né, as manifestações que aconteceram, né, de fugas, de lutas, né, sempre tensionando toda essa lógica escravocrata e também de humilhação, de opressão, e também, né, após a abolição da escravatura, esse vai ser o marco que eu vou colocar aqui, então o movimento negro, os movimentos de resistência foram se constituindo, né, ajudando a entender, a constituir esse grande ator coletivo que é o movimento negro. Então eu quero trazer, o ponto de partida é esse, assim, o enfrentamento ao racismo, como fazer isso? Primeira constatação, não estamos sós. Tem muita história antes, né? Tem muita construção antes de nós, este grupo aqui que está reunido, para pensar práticas antirracistas na psicologia, para entender como que o racismo, né, opera na sociedade, como enfrentá-lo a partir da psicologia. Então, é uma história de um enfrentamento coletivo, que também podemos pensar em práticas individuais, mas eu fiz um recorte aqui na minha fala para trazer, né, um pouco da história do movimento negro, que nesse país é uma história gigante, riquíssima, infelizmente ainda bastante invisibilizada em grandes dimensões, mas tentei, né, trazer, vou
trazer um pouco dessas contribuições a partir desse argumento da Nilma Lino Gomes, onde ela vai dizer o movimento negro educa. Se você quer pensar uma sociedade antirracista, olhe para o movimento negro, porque ele pode nos educar. Então, em seguida, né, a partir esse é o ponto de partida, eu quero trazer a partir de um texto do Petrônio Domingues, que é um historiador também negro, né? Nilma é da área da educação, né? Nilma já foi ministra, né, nossa ministra na época da presidenta Dilma. Depois eu trago o Petrônio, então, trazendo um pouco mais pontualmente alguns elementos sobre o movimento negro organizado na República Brasileira após a abolição da escravatura. Ele propõe ali quatro fases da organização desse movimento. Eu acho que até tem algumas coisas que podem ser problematizadas, mas eu me inspirei um pouco nessa organização para conversar aqui com vocês. Trago um pouquinho do movimento das mulheres negras, né, assim, que para mim é um dos atores políticos, dos sujeitos políticos, né, mais interessantes e que nos apontam caminhos assim, muito interessantes quando a gente vai pensar na construção de uma sociedade antirracista. Os movimentos da juventude negra, não vai dar tempo de aprofundar muito neles, mas vou pontuar sobre eles. E concluindo, né, assim, o que a psicologia pode aprender com o movimento negro, já emendando com o que Ronilson vai trabalhar em seguida. Tá? Então, passamos, então, por favor, Marília. Eu trouxe aqui essa imagem, que eu acho que ela também marca, né, essa ideia, zumbis somos nós, né, a consciência, o dia da consciência negra, esse ato coletivo, esse ator coletivo, tentando mobilizar, transformar a sociedade nas suas estruturas, na sua cultura, né, e também fortalecendo os sujeitos negros, negras nessa construção. Próximo, por favor. Então, o caráter educador do movimento negro, nosso ponto de partida. Então, isso eu já disse, que o movimento social, a gente entende aqui, o movimento social a partir de uma perspectiva do sujeito coletivo. Nós, no Núcleo Conexão de Saberes, nós temos trabalhado muito a partir de uma perspectiva assim, de uma análise psicossocial e psicopolítica da desigualdade social brasileira, nas suas diversas características, né? Articulando gênero, raça, classe, geração, território, nacionalidade, etc., mas também pensando as estratégias de resistência, tentando fazer uma leitura psicossocial, né, ou psicossociológica, sobre as formas de resistência e de enfrentamento. Então, eu estou nesse campo da psicologia social, como a Eliane já me apresentou, e quando a gente vai discutir ação coletiva, sujeito coletivo, movimento social, a gente tem uma vertente assim, mais sociológica, que vai, ou mesmo da ciência política, que vai muitas vezes focar muito numa leitura do movimento social ou dos movimentos sociais como, assim, como se fosse um grupo homogêneo atuando na sociedade. E o que a gente vai ver ao longo da história, e um pouco disso vai aparecer aqui, é que essa construção ela se dá por tensões internas, tensões externas, o próprio movimento das mulheres negras, que eu nomeei aqui como talvez um dos movimentos mais interessantes assim, no enfrentamento na construção, na proposição de práticas antirracistas, elas vão tensionar dentro do movimento negro e vão tensionar também dentro do movimento feminista, né, apontando para o racismo presente dentro do movimento feminista e também para o sexismo presente dentro do movimento negro, já fazendo todo esse movimento interseccional. Então, o movimento negro entendido, né, aqui como luta de negros, negras, na perspectiva de resolver seus problemas na sociedade, aí, de uma forma bem abrangente, que são provenientes de preconceitos, das discriminações raciais, que tem como efeito a marginalização no mercado de trabalho, no sistema educacional, político, social, cultural, né, e a gente pode e deve incluir aqui, né, os efeitos também na saúde, os efeitos psicológicos, né, que toda essa discriminação, preconceito, violência tem causado. Né? E aí, o que a Nilma Lino Gomes vai defender e que orienta aqui o nosso conversa de hoje é isso, de que reconhecer que quando a gente se senta aqui em conjunto, esse coletivo aqui presente, para propor práticas antirracistas, pensar que é importante que a gente dialogue com o movimento negro, que a gente conheça essa história, é uma longa história,
é o Movimento Negro Segundo Nilma Gomes. Ele constrói, ele sistematiza, ele articula saberes emancipatórios que são produzidos pela própria população negra e ao longo dessa história do país, né? Uma história social, política, cultural e educacional brasileira. Por favor, Marília. Então, o que ela nos convida a pensar, né, a reconhecer, é o protagonismo político e educador do movimento negro, né, como esse ator que vai fazer, em muitos momentos, né, uma mediação importante entre a população negra e o Estado. E ela vai ajudar também a organizar saberes específicos. Né, saberes, muitas vezes, que dentro das lógicas, né, dos saberes dos órgãos da justiça, ou mesmo da universidade, ou de algumas instituições, né, educacionais, tantas vezes não são reconhecidos, né, não são visibilizados, não são contemplados, mas que faz parte, né, também da luta do movimento, inclusive o reconhecimento, a luta pelo reconhecimento dessa história. Então, é importante dialogar a partir daí. Os principais atores, para quando a gente vai pensar numa educação para a igualdade racial, na construção de uma sociedade antirracista, né, tem alguns atores que vão ser importantes nessa construção. As instituições, os dispositivos legais, a educação formal, e a gente destaca aqui o movimento social, né, que, como a gente já colocou, né, organiza, sistematiza esses saberes identitários, políticos, estético-corpóreos também. Então, esse é o nosso ponto de partida, entender que, ao pensar, ao nos debruçarmos sobre o exercício de uma psicologia antirracista, vamos, também diria que precisaríamos conversar com o movimento indígena. Nós vamos passar um pouquinho por aqui, né? Não tem sido o meu campo, né? Tem me aproximado cada vez mais, né, do estudo sobre o sujeito coletivo, né, que é o movimento de mulheres indígenas, principalmente, sobre o qual vou falar um pouquinho aqui. Mas o nosso foco principal, né, que eu tenho, né, trabalhado um pouco mais no Conexões de Saberes, vai nesse sentido. O próximo, por favor. E aí eu passo já para o segundo ponto da nossa apresentação, que então pensar um pouco dessa história do movimento negro organizado na República Brasileira. Eu me inspiro num texto do Petrônio Domingues, onde ele, né, vai apresentar os passos, as fases dessa história. Como eu já disse aqui anteriormente, eu acho que sempre contar a história a gente, né, corre o risco de deixar alguma coisa, são sempre interpretações que são compartilhadas. Eu acho que alguns elementos eu gosto bastante nessa proposição que ele nos apresenta, alguns nem tanto, mas a ideia é essa, que a gente possa colocar também em diálogo essas diversas perspectivas. Então, o primeiro ponto talvez que eu teria algum tensionamento é porque ele está... a ideia de movimento negro organizado, né, tem muitas coisas que ficaram de fora nessa leitura que ele propõe, mas que é, como eu já disse, é o risco de quem se propõe a contar essa história, mas ao mesmo tempo tem a grande riqueza, né, e o mérito de ter reunido um pouco dessa história, né. Vale lembrar que a história do movimento negro no nosso país, ele é ainda um grande, uma agenda por se fortalecer. Quando a gente vai pensar nos estudos sobre a história do movimento negro, tem muita coisa registrada, talvez a gente tenha muita coisa no âmbito do Sudeste, eu diria que às vezes é um conhecimento muito Sudeste-centrado, São Paulo, né, temos um pouco ali Rio de Janeiro, também Minas Gerais, um pouco menos, mas também temos, mas a importância também da gente contar essa história do movimento negro, né, indo no Norte, no Centro-Oeste, no Sul, né, nas outras localidades, eu acho que isso fica um desafio, né, para todos nós, né. Então, o ponto de partida dele é esse que nós já compartilhamos também aqui em outros momentos, né, que após a proclamação da República, né, um ano após a abolição da escravatura, o que ele vai pontuar, né, que a gente vai identificar que o novo sistema político ele não assegurou ganhos materiais nem simbólicos para a população negra, que já então, após a abolição, né, muitos vão questionar, né, se vai chamar de abolição, quais os nomes que vão ser dados, né, a forma de contar essa história está sempre, né, em disputa e sendo, inclusive, escrita, né, e contada pelo povo negro, e é importante que a gente escute essas perspectivas. Né. Então, o que ele vai pontuar é isso, que politicamente,
não, os negros, a população negra não tinha acesso ao sufrágio, nem outras formas de participação política. Social e psicologicamente, um momento muito marcado pelo racismo científico, teorias e mais teorias, né, que foram criadas, inclusive a psicologia contribuiu com muitas dessas teorias, para tentar entender, explicar ou justificar a inferioridade da população negra. Intelectualmente, né, moralmente, né, então, a gente pensa lá, Nina Rodrigues, né, quando vai produzir, né, todo um conhecimento sobre como a relação dos negros com a religião, né, teve um esforço, né, científico, né, de justificar a inferioridade da população negra, o que, inclusive, vai ajudar a justificar a ausência de políticas para essa população, né, por parte do Estado. E, junto com isso, a ideologia do branqueamento, que nós também, sobre a qual também a gente já conversou um pouco aqui. Né. Economicamente, também, o que a gente vai ver é o favorecimento à vinda dos imigrantes europeus, né, também com política, inclusive com recursos financeiros disponibilizados para a imigração desses grupos da Europa, que, sem dúvida nenhuma, contribuíram com a construção do país, né, não vamos negar isso, mas tínhamos aí uma população aí, após recém-liberta, vou usar essa expressão, que, de fato, foi, né, deixada completamente de lado e marginalizada. E, junto com isso, o Hamilton Borges, que é um militante, muitos de vocês devem conhecer, né, da Bahia, do Reaja ou Será Morto, Reaja ou Será Morta, ele uma vez esteve aqui conosco, ele falou assim, uma coisa muito importante, ele falou assim, após a abolição da escravatura, ao invés do Brasil produzir uma carta de direitos para garantir os direitos dessa população, foi quando nasceu o primeiro Código Penal. Então, toda uma preocupação, né, de vigiar e punir, né, esses recém-libertos, potenciais, né, marginais, potenciais, criminosos, né, que isso fazendo eco com toda uma construção também ideológica que se dava nesse momento. E nesse texto, então, o Petrônio Domingues, ele nos apresenta quatro fases do movimento organizado na República, que eu vou tentar passar aqui bem rapidamente, mas quero pontuar algumas coisas. Repito, né, por favor, Marília, não temos como esgotar essa história, que ela é uma história muito rica, mas eu acho que tem alguns marcos que é importante a gente não deixar de pontuar. Por favor. Eu tenho aqui uma foto da Frente Negra Brasileira, sobre a qual a gente vai falar daqui a pouquinho, de 1971, próximo. Então, na primeira fase do movimento organizado da República, o Petrônio vai dizer, né, que é o período de 89 a 1937, da Primeira República ao Estado Novo. Então, o que ele vai ser pontuado é que os e as libertos, né, ex-escravos, seus descendentes, eles instituíram movimentos de mobilização racial negra no Brasil. Então, isso já acontecia, né, no período da colônia, os próprios movimentos abolicionistas também já, né, movimentavam, né, estou fazendo um recorte aqui de contar a partir da proclamação da República, mas é muito importante que a gente reconheça que antes disso também, né, é possível identificar movimentos, organização, né, da população negra, em torno de vários pontos, várias agendas, vamos colocar dessa maneira. Então, até nesse momento, se chamavam, né, homens de cor, e foram organizações que foram sendo criadas de cunho assistencialista, recreativo, também cultural, para dar conta, né, um pouco das demandas da população negra, que o Estado, como a gente já viu anteriormente, não dava conta. Como a gente vê que isso é tão presente hoje ainda, né? Tantas demandas que o Estado, né, ainda não dá conta, mas a população negra se organizou, se auto-organizou, né? E esse movimento, isso foi dando, né, muito corpo, né, para organizações negras, a mobilização racial negra e grupos que foram se constituindo. Então, nesse período, grêmios, clubes, associações foram criadas, né? Então, eram prestados desses serviços jurídicos, serviços de saúde, tinham grupos específicos de mulheres também que faziam algumas ações assistencialistas junto, né, à população negra, também tinham cunho recreativo, cultural, um pouco da cultura e da religião também
eram compartilhadas nesses espaços, e alguns desses grupos também eles se formaram por classes de trabalhadores negros. Então, portuários, ferroviários, ensacadores, tinha uma característica, não eram nomeados dessa maneira, mas tinha uma característica sindical, né? Era uma organização que se dava em torno da questão do trabalho. Também apareceu nesse momento a imprensa negra. Ela já estava presente também antes da, né, no todo o movimento abolicionista, mas ela se, a cada etapa ela vai se reconfigurando. Então, que eram jornais publicados por negros e para negros e negras. Eles eram elaborados para tratar das questões vividas pela comunidade negra. E eu acho que isso também eu gosto de fazer link com as questões do presente, né? Assim, era uma ação, né, que reivindicava uma versão dos fatos, uma versão das experiências vividas, uma versão da sociedade, a partir da posição, dos olhares, da experiência, das vozes de negros e negras na sociedade. Então, eu trouxe aqui alguns desses, foram vários jornais que foram publicados nessa época, alguns tiveram pouca duração, outros foram mais... duraram um pouco mais. Como eu disse, há muitos estudos em São Paulo, Rio Grande do Sul, mas é muito importante que a gente também reúna, sistematize, né, as produções que foram feitas também em outras regiões do país. Então, eram nesses espaços onde os grupos manifestavam as mazelas que afetavam a população negra, no campo do trabalho, da educação, da saúde, apontando sempre para soluções, né? Levando a reivindicação, mas, né, qual que é o caminho necessário, né? E denunciavam também práticas de segregação que aconteciam em todo o país. Embora a gente não tenha tido um apartheid, né, como outros países, como a gente vai ver em outros países, uma segregação institucional, né, assim, em lei, eram práticas que aconteciam e era uma das atividades das funções dessa imprensa negra era denunciar, né, e apontar para possíveis saídas para essas questões que aconteciam. Próximo, por favor. Também nessa primeira fase, nesse momento, né, o Petrônio vai chamar de reivindicações políticas mais deliberadas. Então, Centro Cívico Palmares, vai surgir também a Frente Negra Brasileira, que vai ter alguns elementos muito importantes, né, para a gente destacar. Primeiro, foi um movimento de massa, conseguiu alcançar vários setores em todo o país, desenvolveu um nível de organização, né, que a gente acha que... promovendo espaços educacionais, espaços de formação, de educação não formal também, junto à população negra, espaços de recreação, um pouco parecido com os grêmios e associações, né, como a gente já viu anteriormente. Acabou tendo uma característica política mais, né, vinculada a uma perspectiva mais de direita, inclusive apoiou, né, algumas posições nazistas nessa época que estavam, né, vigentes, tinha uma perspectiva em termos de posição religiosa mais relacionada a uma perspectiva mais cristã, mas que, vou dizer, é inegável indicar que tinha uma mobilização e uma demanda de organização por sujeitos negros e negras, né, para pautar as suas questões, as suas experiências, as suas demandas específicas, né? Então, outras mobilizações também vão acontecer, o Clube Negro de Cultura Social, Frente Negra Socialista, Sociedade Flor do Abacate, a Legião Negra, Sociedade Henrique Dias, que não tiveram essa característica que eu já pontuei aqui anteriormente, que indicavam, né, que tinha uma população negra se organizando, né, se mobilizando, né, para defender os seus interesses diante de uma sociedade, de um Estado, que fechava os olhos completamente, né, a esses sujeitos. A próxima, por favor. Bem, então, é isso, né? Eu sempre fico um pouco desconfortável nas primeira fase, segunda fase. No feminismo, né? Eu sou do campo do feminismo também, se usa essa ideia de primeira onda, segunda onda. Eu acho que elas sempre são um pouco limitadoras, mas elas nos ajudam, pelo menos nos dão pistas para onde que a gente pode buscar se a gente quer aprofundar um pouco mais, né, e conhecer um pouco mais. Então, a segunda fase seria o momento da Segunda República até a ditadura militar, de 64. Então, o Estado Novo, de 37 a 45, então,
foi um momento bastante de muita repressão política, né, os movimentos contestatórios eram bastante, bastante reprimidos, eram, né, dispersados com muita violência. E com a queda da ditadura barbista, a gente vai identificar que ressurgiu na cena política o movimento negro organizado, que acabou ampliando o seu raio de ação, né? Então, trazendo o debate sobre a discriminação social, sobre preconceitos estereótipos, a denúncia de que a população de cor continuava marginalizada nas favelas, na agricultura de subsistência, nos mucambos. Acho que isso é importante porque, naquela primeira fase, a gente vê um movimento assim, da população negra se reunir, se juntar, e aqui a gente vê de uma forma bem, bem forte e explícita, assim, uma demanda mesmo para o Estado, para que, né? Cláudia, seu áudio fechou. Encostei sem querer. Eu tenho essa mania de falar com as mãos. Aí, às vezes, puf, esbarro aqui, tá? Então, obrigada, Liane. Então, eu dizia, né, com exemplo, a União dos Homens de Cor, né? Então, no estatuto desse coletivo, né, um dos pontos que eles colocavam no estatuto, né, era levar o nível econômico. Cláudia, de novo. Tem alguma coisa engraçada que agora eu não encostei. Bem. Você falou não elevar o nível econômico. Isso. Ai, já deu 30 minutos, tem que correr aqui. Falta 10. Então, né, sempre com essa demanda de incluir o negro na sociedade. Né? Assim, essa era a pauta que esses coletivos defendiam e traziam e se organizavam para levar isso adiante. Próximo, por favor. Bem, também dessa mesma época, o Teatro Experimental do Negro, né, criado em 1944, está aqui a figura do Abdias do Nascimento, uma grande liderança, uma grande referência nesse momento. É um grupo teatral, né, que se reuniu em torno do teatro, defendendo a importância de termos atores negros e negras. Né? Quem conhece a produção do Joel Zito, né, cineasta, que tem produções muito importantes, né, eu digo que ele também, a gente também tem alguns trabalhos, algumas interlocuções por aqui, ele sempre narra isso, assim, olha, quem fazia o papel de negros eram brancos que pintavam suas peles, né, de negro para poder atuarem no teatro. Então, isso era denunciado como um elemento de racista, né? Então, isso foi defendido, mas mais do que um teatro de pessoas com atores e atrizes negras, ele também tinha essa função política, né? Então, publicou um jornal muito importante, que foi o Jornal Quilombo, fundou o Instituto Nacional do Negro e o Museu do Negro, organizou o primeiro Congresso do Negro Brasileiro, realizou o concurso de artes plásticas que teve como tema Cristo Negro, né? Imagina a repercussão. Hoje a gente vê algumas repercussões dessa natureza quando tem que relacionar questões relacionadas à sexualidade, por exemplo. Então, aqui também isso aconteceu, muito inspirado nas questões dos direitos civis dos negros, relacionados aos direitos humanos. Então, você vê que tem um discurso e uma reivindicação, uma construção política que vai se ampliando, que vai também se sofisticando e vai, dizer, ganhando cada vez mais proximidade com as pautas, de fato, que a gente vai chamar das pautas emancipatórias. Né? Também interpelando os movimentos emancipatórios, ditos emancipatórios da época. Não eram só influenciados, também influenciavam. Né? Propugava uma criação de uma legislação antidiscriminatória para o país, e teve, né, uma influência do movimento francês, das lutas de libertação nacional dos países africanos, e a Lélia Gonzalez, né, nossa grande referência, ela vai dizer que o Teatro Experimental do Negro significou um grande avanço no processo de organização da comunidade, porque teve um certo deslocamento dessa perspectiva mais de assistencialista, né, de assistir e atender, que também terem a sua importância, continua tendo ainda nos tempos de hoje, mas agora com reivindicações um pouco mais estruturais, né, para o próprio Estado brasileiro. Próximo, por favor. Vou ter que correr um pouquinho aqui, que já está quase acabando. Então, também tivemos o momento da imprensa negra. Né? Em 1946, teve um projeto de lei antidiscriminatória, né? Então,
esse movimento de criminalizar, né, ou de proibir a discriminação contra negros e negras, ela está presente. Nesse momento, o PCdoB vai se opor a esse projeto, trazendo um dilema muito, muito importante que vai atravessar os debates até hoje, que é o que é mais importante, classe ou raça? O que é mais importante? É gênero ou classe? Né? Isso vai aparecer na agenda, né? Principalmente nessa segunda metade do século XX, de muitos dos movimentos. Né? Então, nesse momento, mesmo na linha de grupos mais de esquerda, não vão acolher imediatamente essas perspectivas, justamente por defender que, se o capitalismo fosse enfrentado, se fosse instituída uma sociedade socialista, a perspectiva antirracista viria como consequência, o que a gente sabe muito bem, né, que isso vai ser problematizado, e é importante que a gente sempre esteja atento a isso. Próximo, por favor. Terceira fase do movimento, aí já é o início do processo de democratização, a República Nova. Aqui não tem como não falar do movimento negro unificado. Em 1978 nasce, então, o MNU. As inspirações, né, são Martin Luther King, Malcolm X, organização negras de cunho mais marxistas, como os Panteras Negras, o movimento de libertação dos países africanos, foi muito importante porque o MNU ele foi assumindo, né, com muita contundência, um discurso contra a discriminação racial. Então, antes, isso não estava tão presente, estava, né, mais secundário, e aqui ganha uma centralidade que vai mudar o rumo, eu diria, né, assim, de toda a intervenção do movimento negro na sociedade brasileira. Próximo, por favor. Bem, muita coisa. Deixa eu tentar já resumir. No plano interno, só eu vou destacar algumas coisas ali que estão inclusive, em negrito. O MNU vai defender que a luta antirracista ela tinha que ser combinada com a luta revolucionária anticapitalista. Então, aqui não vai hierarquizar as lutas, mas vai dizer que elas precisariam ser combinadas. A gente pode até dizer que a interseção das categorias ela já está presente aqui nas lutas do movimento negro. Vai estimular a criação de centros de luta, né, nos bairros, nas vilas, nas prisões, né, todos os lugares, em todos os segmentos da população negra, identificando, inclusive, que eles estavam nos espaços mais marginalizados, da importância, né, de ter mobilizações nesses espaços. Falavam da violência policial, falavam da organização nos sindicatos e nos partidos políticos, e defenderam, né, a importância de combinar a luta do movimento negro com a luta dos outros oprimidos da sociedade. Você vê que é um movimento que, de fato, convoca para integrar, né, para integrar a luta. Tem outros pontos aqui, depois eu posso até disponibilizar aqui essa apresentação, mas vou passar aqui mais rapidinho. Próximo, por favor. Então, eles vão trazer a bandeira do negros no poder, também vai ser uma pauta importante, né, de estar no poder. Vão problematizar o 13 de maio, vão, né, instituir aí o 20 de novembro como Dia Nacional da Consciência Negra, e vão reivindicar uma intervenção no terreno educacional. Então, eles vão dizer a importância da revisão dos conteúdos preconceituosos dos livros didáticos, capacitação de professores para desenvolver uma pedagogia interétnica, reavaliação do papel do negro na história do Brasil, inclusão do ensino da história da África nos currículos escolares, a defesa de reconhecer uma literatura negra em detrimento de uma literatura eurocêntrica. A gente vai ver que muitas das pautas que a gente vê hoje, que parecem que estão nascendo agora, quer dizer, elas estavam ali colocadas e que foram, inclusive, a raiz, né? A Lei 10.639, das cotas nas universidades, das cotas também para acesso aos postos de trabalho. Então, é muito importante que essa história, né, seja conhecida. Próximo, por favor. No terreno religioso, eles também vão deslocar de uma perspectiva muito centrada no cristianismo e vão defender as religiões de matriz africana, principalmente no campo do candomblé, e vão fazer uma grande campanha, né, problematizando a questão da mestiçagem, já que a mestiçagem era o grande dispositivo ideológico para tentar defender ou argumentar de que não existia preconceito racial no Brasil. Ainda, né,
opera nos dias de hoje, é reformulado continuamente, né, às vezes com sofisticações, mas é o MNU que vai puxar nessa primeira problematização do dispositivo da mestiçagem. Próximo, por favor. Bem, na quarta fase do movimento negro, e aí eu já vou terminando, o Petrono ele vai falar do movimento hip-hop, nesse texto dele. Mas ele não vai falar de outras tantas outras questões, então aqui eu já abandono um pouquinho o texto dele e vou dialogar com outras experiências. Então, ele não vai falar do movimento das mulheres negras, ele não vai falar, ele vai falar um pouco do hip-hop, mas não vai dar tanto destaque a outros movimentos juvenis que a gente, inclusive, né, pode ver, né, na atualidade, que estão presentes. Aqui é um selinho do movimento que a juventude negra favelada fez aqui em Belo Horizonte, que era o movimento Hip Hop Chama, onde eles pautaram muito a luta de que o hip hop incorporasse a luta contra o machismo, né, na sua organização, na sua forma de fazer cultura. Próximo. Movimento de mulheres negras. Então, o que eu já coloquei aqui. O movimento das mulheres negras vão, já na década de 70 e 80, antes da ideia de interseccionalidade, que foi cunhada pela Kimberlé Crenshaw em 89, elas já falavam, né, das opressões cruzadas, indissociáveis, de gênero, raça e classe. Então, ela no Brasil, essa produção já existia. É importante a gente lembrar que ela já existia. E ela vai partir desse incômodo. Dentro do movimento negro, elas vivenciavam o sexismo. Né? Dentro do movimento feminista, vivenciavam o racismo. Então, é desse lugar, né, interseccional, desse lugar cruzado, né, onde as pautas não se cruzavam, não se articulavam necessariamente, que esse sujeito, né, coletivo, movimento de mulheres negras, vai emergir e vai trazer uma série de contribuições para o pensamento social brasileiro, para a luta antirracista no país, que também não pode ser esquecida. Né? Então, elas foram constituindo pouco a pouco o movimento autônomo, mas ficavam, né, nesse trânsito, problematizando as dinâmicas nos lugares por onde passavam. Então, está aqui a Matilde Ribeiro, a primeira foto, a Sueli Carneiro, a Lélia Gonzalez também, e tantas outras, né? Edna Roland, da psicologia, Luísa Bairros, Fátima Oliveira, né? Que também são referências importantes aí na luta antirracista. Acho que mais 5 minutos eu termino. Eliane, como estamos? Já acabou, né? Tá, deixa eu tentar resumir aqui. Vamos para o próximo, por favor. Tiveram momentos importantes de organização, manifesto das mulheres negras, também a Nzinga Informativo, esse movimento de ter uma imprensa própria, né, a denúncia do sexismo no movimento negro. Então, acho que o principal que eu queria destacar é isso, desse ator que circula, né, e problematiza, né, a partir de um olhar interseccional as diversas opressões. Próximo. Vão passar pelo movimento de advocacia institucional e aí articulações em redes internacionais, participando das conferências, de conferências nacionais e internacionais, muitas ONGs foram criadas, uma participação, né, em eventos da ONU, pautando o racismo, com inclusive cenas históricas de tensionamento, de realmente se levantarem e apontarem para o racismo vivido dentro do movimento feminista, no caso aqui, né? Olha, não adianta, né, o feminismo buscando liberdade, igualdade de direitos, mas, né, quem vai substituir, né, as mulheres brancas, né, dos trabalhos para que elas se emancipem são as mulheres negras. Né? Elas vão fazer essa denúncia e isso será muito importante. Próximo. O Seminário Nacional de Políticas e Direitos Reprodutivos, que aconteceu em 93, vai dizer que a liberdade reprodutiva ela é fundamental para pensar a experiência das mulheres negras, né? Elas vão cutucar justamente, né, a perspectiva hegemônica do movimento negro, né? Que não queria, né, achava que falar do sexismo dentro do movimento negro era dividir a luta. Era, né, vocês estão nos vulnerabilizando ao denunciarem, né, práticas ou sexismo vivido dentro do movimento negro. Próximo.
Tem todo o movimento das ações afirmativas também, que as mulheres vão ser muito, as mulheres negras serão muito protagonistas dessa história, tá? Então não podemos esquecer dessa ação próximo. O feminismo interseccional, e aqui a gente vai ver as jovens feministas negras também, né, num protagonismo importantíssimo no nosso país. A gente acha que muitas análises vão mostrar que esse protagonismo ele vai emergir em grande medida associada também à presença de jovens negras nas universidades, a partir das políticas de ação afirmativa, e são jovens que vão pautar a interseccionalidade na sua ação. É que o racismo ele vai ser articulado com o machismo, com a heteronormatividade, com o classismo, né? Então, as jovens negras feministas vão ter esse papel que precisa de muito destaque. Próximo. As mulheres indígenas, eu não vou falar delas, infelizmente, eu ia fazer uma observação aqui mais rápida, mas podemos conversar no debate. Próximo. E aí, o último slide, né, o penúltimo, o que a gente vai ver, então, nesse momento mais contemporâneo é um movimento de pautar a questão racial nos diversos movimentos, né? Então, eu acho que esse foi o grande aprendizado que o movimento negro, que a luta antirracista teve com o movimento de mulheres negras. No movimento LGBTQIA+, pautar o antirracismo, no movimento do Sem Terra, pautar o antirracismo, das trabalhadoras rurais, trazendo sempre o antirracismo como uma pauta que deveria ser transversal dos movimentos populares, dos movimentos sociais de uma forma geral. Um acesso a representatividades mais institucionais, várias candidaturas negras, periféricas, indígenas e trans, né, em todo o país, né, a gente tem visto uma ocupação desses espaços, né, no parlamento, nas câmaras de vereadores, né, é um acesso que tem acontecido, não como a gente gostaria, mas sem dúvida nenhuma tem acontecido, e apontando, que eu diria, que a gente pode conversar mais no debate, para uma inovação política. E aqui eu trago mais uma vez o exemplo de Belo Horizonte, com a Áurea Carolina e a experiência da Gabinetona. Ela deu esse nome, né, para essa gestão coletiva, né? É uma representação coletiva. Então, tem aí mulheres indígenas, homens trans, né, participando dessa gestão. E aí, para terminar, eu jogo essa pergunta, né, o que a psicologia pode aprender com o movimento negro, o movimento de mulheres negras, o movimento de mulheres negras indígenas, o movimento da juventude negra. Entendendo que Robinilson vai dar um pouquinho de continuidade, né, a essa perspectiva, a essa reflexão, mas entendendo também que essa é uma resposta que a gente pode e deve construir coletivamente. Esse é o nosso desafio, né? Eu acho que o seminário tem nos convidado um pouco para isso também, né? Como que, sabendo de tudo isso, conhecendo essa história de luta e de resistência, o que isso pode nos inspirar nas nossas práticas psis? A transformação de nós mesmos, mas também das nossas práticas, né? Então, termino aqui, desculpa, a gente põe o PowerPoint para organizar a fala, mas não consegue. Desculpa. Obrigada, Cláudia. Obrigada. Robinilson, por favor. Bem, obrigado, viu, Cláudia, pela sua exposição, aprendi bastante aqui. Boa tarde a todas e a todos. Deixa eu fazer minha descrição aqui, né? Então, eu sou um homem negro, de barba, óculos redondo, preto, de camisa azul estampada, com detalhes pretos e branco, e com fundo com os quadros. Um quadro de Freud lá no fundo, um quadro dos orixás e um quadro marrom também. Bem, vamos ao debate. Queria aí pedir a Gô, assim, vou tentar transformar esse seminário, né, do que a gente tem de seminário, em uma oficina. E aí eu queria de cara já fazer um pedido para vocês, né? Eu queria que vocês, todos nós, né, pegassem, eu sei que vocês estão com papel e caneta na mão, bonitinho, mas que vocês pegassem, de fato, um papel e a caneta, deixassem de lado quem não quer escrever,
pode gravar na memória para quem tem uma boa memória. É claro, não é o meu caso, mas é importante para que a gente utilize isso como instrumento para a atividade de hoje, para as próximas e também para a vida. Bem, eu chamo o Robinilson Barreto, né? Acho que pode passar, Marília. É o segundo, nós estamos aí no Seminário Nacional de Psicologia e Enfrentamento do Racismo, com a campanha maravilhosa. Eu queria parabenizar a todos, né, da Comissão de Direitos Humanos, pelo trabalho, né, pelo empenho e pelas ações. Tem impactado bastante aí, inclusive tem utilizado a campanha, as atividades, como proposições de ações práticas e pedagógicas no campo do ensino e também no campo do exercício profissional, e tem nos ajudado bastante para quem está aí no campo da militância, também na educação. Eu queria parabenizar vocês e dizer que vocês estão aí, na medida do tempo, transformando vidas. Eu queria, obviamente, agradecer o convite, né, e a confiança de estar aqui com todos vocês, tratando desse tema, um tema que é extremamente importante, que é para falar sobre práticas antirracistas, mas que nós vamos dialogar diretamente com as pessoas brancas, né, que estão aqui nesse território. Quando eu vi esse tema, recebi o convite, disse, meu Deus, o que é que eu vou falar? A Lia vai estar aqui, né, falando sobre branquitude e tal. Eu disse, meu Deus, o que é que eu vou falar? Né? Aí a gente sabe que é uma das nossas grandes referências e tal. Então, eu pensei aqui, fui construindo, e eu vou construindo com vocês, também na medida do tempo, dos 40 minutos que me restam, esse debate. Sim, nós somos racistas. Opa! Tem um problema aqui. Talvez reafirmar isso, né? Me deram esse tema. Aí eu estou passando a bola para vocês. Se a gente começar um tema desse para discutir, que é isso, né? Então, vamos adiante. Bem, eu acho que nós estamos diante de um tema... pode passar, Mari. Acho que nós estamos diante de um tema antagônico entre instituições, movimentos sociais e as nossas experiências individuais, pessoais. É importante notar, eu trouxe os princípios porque a Cláudia, né, eu estou fazendo a ligação com a fala da Cláudia, a Cláudia trouxe aqui várias experiências de movimento social negro. Pode passar o outro também, Mari. E existem, haverá sempre, de ter conflitos quando nós falamos sobre relações raciais, porque estamos sobre uma ótica e uma dinâmica de tensão. Então, estamos aqui, brancos, negros e indígenas, em uma dimensão conflituosa em qualquer uma das medidas, seja pessoal, seja institucional, ou seja, dentro dos movimentos sociais. Até porque, de acordo com o que a Cláudia trouxe, a gente aprendeu isso, né, que a conquista dos direitos dos movimentos da população negra, ele se deu diante de intensos conflitos e debates. Nenhum desses momentos, primeiro, segundo, terceiro momento, se deu assim, né? Em uma conquista dada para nós. Sempre foram conquistas regada de muito conflito. Quero dizer também, antes de, né, estou fazendo um preâmbulo aqui, antes de entrar profundamente no tema, e dizer o seguinte: práticas antirracistas se faz com ação, experiência, né, propriamente dita. Então, quando eu peço para vocês, gente, peguem um papel e uma caneta. Esse é o primeiro movimento de mudança, de transformação, de ação. Então, quando a Cláudia traz o histórico do movimento, eu quero dizer isso, né? Esse é o princípio. Nenhum de nós que estamos aqui na psicologia, na academia, do ponto de vista das relações raciais,
fará absolutamente nada sem aprender com os movimentos sociais, sem consultarmos o que é de princípio. E aqui, rogando dos princípios democráticos, republicanos, eu trouxe dois elementos que a gente pode ter como princípio, que fala de ações concretas no nosso dia a dia. Lembre-se, a gente está falando de práticas antirracistas, e a gente está falando aqui de práticas, né? Né? Práticas antirracistas de pessoas negras e pessoas brancas, mas aí existe uma diferença que eu vou contar no meio da minha fala. Bem, eu trouxe um princípio africano, né? Que é uma dica da Sankofa, tem toda uma história, né? Do território ali próximo do Ghana, de algumas populações, que significa voltar e apanhar de novo aquilo que ficou para trás, voltar às raízes e construir sobre elas o desenvolvimento, o progresso e a prosperidade de sua comunidade em todos os aspectos da realização humana. Nós, enquanto psicólogas e psicólogos, um dos nossos princípios é sempre retomar a história do sujeito, para entender, né, de que sujeito é esse que nós estamos escutando, né, que nós estamos, né, ali dialogando, aprendendo e construindo um saber. E a gente aprende isso, né? Essa construção de uma sabedoria africana nos ensina isso. Volte sempre que precisar. Então, nós, psicólogas, cientistas, a gente precisa voltar e aprender com eles, certo? Aprender com o movimento. Não é, Claudinha? Porque foi o movimento que nos ensinou até hoje, que nos ensina até hoje, né, a como trabalhar, como lutar, como construir práticas antirracistas. E não tem nada dado em práticas antirracistas, né? As práticas, elas se constroem no cotidiano, no dia a dia, a partir das relações. Então, esse é um princípio africano. Eu estou trazendo aqui um outro princípio bíblico-cristão, que eu acho muito interessante, que é uma fala de João, que diz o seguinte: no princípio era o verbo, e o verbo estava em Deus, e o verbo era Deus. O verbo nada mais é do que uma ação. O verbo é uma ação. Tudo que foi feito por ele e nada do que tem sido feito foi feito sem ele. Nele estava a vida e a vida era a luz dos homens / mulheres. Frase perfeita que se encaixa no movimento negro social. Que, inclusive, estamos aqui, toda a Eliane, Jesus, Cláudia, todo mundo que está aqui, né? Viemos e aprendemos com o movimento social. Então, nada sem ele, sobre ele, certo? Primeiro princípio. Então, toda ação, toda a nossa ação concreta, teórica e epistemológica, ela precisa ser revisitada dentro da história desse povo, desse movimento. Primeiro princípio, podem até anotar, se quiser. Ponto. Né? Agora podemos seguir. Pode pular, Mari. Sim, nós somos racistas. E agora? O que é que eu vou fazer com isso? Se reafirmar como racista não seria uma adjetivação cujo sinônimo remete à morte de milhares de pessoas nesse país? Digam, escrevam como vocês se sentem assumindo esse lugar. Pode passar, Mari. Uma outra reflexão. Pode anotar se quiser, tá? A experiência, o sentimento, né? Tudo que aparecer aí, vocês podem anotar. Que essa é pauta de debate. É claro, são 130 pessoas e quase 140 pessoas, não vai dar para todo mundo falar, expor, mas esse é um princípio de um grande debate que vocês seguirão aí adiante. Então, por que continuarmos a reafirmar essa narrativa como mais uma prática naturalizante
e sistemática de manutenção da violência para as pessoas negras. Me parece que agora é algo comum. Sim e não, todos nós somos racistas, né? Porque existe um princípio, né, do antirracismo que a gente precisa reconhecer o nosso lugar. Problema nenhum em reconhecer, certo? Certo. Mas e o pós? O que é que nós vamos fazer com isso? E é por isso que eu pergunto. E agora? Desculpa, Rubenilson. Joyce, por favor, fecha o seu áudio. Acho que ela já fechou. E agora? Vamos aos próximos. Mari? Uma reflexão que eu acho que é importante, que todos nós, em algum momento, né, brancos, falamos na vida, né? A gente se pergunta, a gente que está na militância, está no dia a dia, né? Por que a gente não consegue ir além disso? Eu vou dizer por quê. Me parece que nós estamos aí navegando numa espécie de conformidade narrativa da qual assumirmos racistas é o suficiente. Me parece muito perigoso. Inclusive, falar isso por aí. Reafirmar isso para uma parcela da população. Mas sigamos com as reflexões. Mari, para mim, reside aqui, nessa narrativa, nessa construção narrativa, sim, somos racistas, a mais nova estratégia de manutenção do racismo na atualidade. Me parece uma forma sofisticada do ponto de vista racional, de construirmos a narrativa de manutenção desse lugar. Uma construção narrativa da continuidade do genocídio, seja subjetivo ou objetivo da população negra. Então, não tem nada de interessante em narrar essa que parece uma constatação da branquitude. Sim, somos racistas. Não, mas, Rob, peraí, é o primeiro passo, Rob. Você não acha que está sendo muito... Você não acha que está exigindo muito, não? Pois bem, né? O sujeito é feito, né? É constituído a subjetividade, né? Gonzales e tudo mais, né? É constituído de história, de relações, das relações sociais, de práticas do cotidiano, práticas essas, obviamente, naturalizadas, né? Mas que, para mim, do ponto de vista dos movimentos sociais e da prática para uma mudança, para mim, me parece uma estratégia e que extremamente perigosa para a manutenção do status quo da branquitude. Sigamos. Mari, acho que pode dar dois cliques aí. E essa é a célebre frase que nós tomamos para si, né? Os brancos tomaram para si. Em uma sociedade racista, não basta ser racista. É necessário ser antirracista. Mas o nosso lugar acadêmico, o nosso lugar de suposto conhecimento, temos cotidianamente dito isso para a sociedade. E a sociedade tem incorporado isso como uma verdade. Não que ela não seja, mas como uma prática. Uma narrativa que se materializa no ordenamento institucional e organizacional
no funcionamento da sociedade. Portanto, sobretudo os brancos têm feito um uso equívoco de alguns termos no qual algumas referências negras têm construído para o movimento. Essa é uma delas. Lugar de fala é outro. Não trouxe aqui, mas eu posso dizer, né? Então, eu tenho escutado, inclusive, né? Muito, né? De alunos, pessoas. Ah, Rob, não é meu lugar de fala, então vou ficar aqui no meu lugar, né? Me silenciando. Ora, se eu sou profissional de psicologia, e se a psicologia é uma ciência universal? Claro, embora construída aí na Idade Média, no Ocidente, essa é uma outra discussão. Eu, enquanto profissional, homem, mulher, brancos, negros, preciso entender e aprender sobre a história de vida das pessoas, de qualquer pessoa. Mas esse é um problema estrutural e de uma prática de epistemicídio que nós temos vivido. Nós saímos da formação sabendo apenas sobre um grupo de pessoas, logicamente, sobre os brancos, não sabemos sobre os negros, sobre os indígenas, sobre os povos de origem mais africana. Pois bem, sigamos. Mary, pode passar também. Vamos começar agora a nossa atividade concreta. Sou concreto, e aí é importante que todos nós escrevamos. Algumas reflexões sobre o antirracismo. A gente, né, tem dito, todos nós, sobretudo que somos de uma ala progressista, né? Estou entendendo aqui que todo mundo é de um campo progressista. Estamos aqui, né, aprendendo, né, se disponibilizando na tarde de hoje, aprendendo sobre relações raciais. Então, vamos ao ponto. Você se considera uma pessoa progressista? Vocês vão responder aí. Próximo, Mari. Eu luto por igualdade e justiça social? Próximo. Quais as práticas que construo no meu cotidiano para lutar por igualdade e justiça social? Quarto. Nesse momento, eu não sou da Gestalt, não, eu trabalho com aqui agora, tá? Sem pensar muito, né? Nesse momento, estou preparada para renunciar o meu privilégio para fazer justiça social? Essa é uma questão importante. Temos mais reflexões para a gente seguir no nosso debate. Mari. Eu estou disposta a romper com minha família, meus amigos, para enfrentar o racismo? Não, Rob, aí está demais. Não? Pode discordar se quiser. Problema nenhum, a gente está aqui para isso. Não, Rob, peraí, tá. Acho que essa pergunta não cabe para a gente. Lide com isso. Próxima. Eu renunciaria ao meu emprego? Eu daria meu lugar numa oportunidade de emprego? O meu lugar de privilégio no emprego para enfrentar o racismo? Ou para oportunizar esse lugar para uma pessoa negra, para uma mulher negra? Para um jovem negro? Eu estou preparada para isso?
Próxima. Renunciaria meus bens materiais, minha casa, meu carro, meu celular, né? Minhas roupas, sapato, para enfrentar o racismo? Rob, acho que você não está muito bem, não. Próxima. Essa é a última. Juro que é a última. Não, mentira. Tem mais duas. É fácil enfrentamento do racismo em minhas práticas cotidianas? Se sim, como, né? Esse debate que a gente vai fazer mais adiante. Pronto, Mary. Diante de todos esses questionamentos, diante das respostas que a gente encontrou, que a gente vai encontrar, tem tempo para ainda a gente refletir, pensar, conversar, né, com nossos irmãos, nossos familiares, nossos colegas. Posso me considerar uma pessoa antirracista? Por que será que ainda não entendemos por que que o racismo é tão presente em nosso cotidiano? Por que que a gente ainda se impressiona com o racismo, né? Cotidiano, né? Por que que as pessoas brancas fazem falas assim, né? Nossa, isso é inacreditável. Gente, que absurdo, as sociedades são racistas. Não é possível, isso é inadmissível. Mas, Rob, eu estou aqui me revoltando com um fato. Isso não é importante? É. Mas por que que a gente não concebe, não consegue ainda, né, entender e conceber isso como uma relação cotidiana, naturalizada e estrutural na sociedade? Essa é a centralidade do nosso debate. Segue, Mari. Bem, sabe por quê? Óbvio que eu não quero dar resposta aqui, mas eu vou dar um caminho, né? A gente vai construir alguns caminhos aqui. O racismo é uma experiência vivida individual e coletivamente por pessoas que cotidianamente são mortas pela racialização de seus corpos antes que tenhamos a possibilidade de nos tornarmos brancos com os símbolos da branquitude que carregamos todos os dias. Obviamente, isso é fruto de um processo de colonização. O racismo como parte de um processo de colonização. Próximo, Mário. E esses símbolos, eles estão no nosso dia a dia, cotidianamente no nosso dia a dia. Dinheiro, carro, títulos acadêmicos, posições sociais, estética do corpo e das vestes, o lugar onde a gente mora, onde a gente vive, onde estamos residindo, nosso emprego, né? Formas de consumir arte, cultura, tudo isso pode dizer o quanto é difícil entender porque isso ainda acontece com as pessoas negras. Ora, até que eu me revista dos símbolos capitais da branquitude, eu estou morto. Eu estou morto. Eu não existo. Porque antes de eu chegar, eu preciso dizer, ó, sou psicólogo, viu? Ó, tenho dinheiro, viu? Olha, eu sou do sistema conselho, tá? Então, pelo amor de Deus, é isso, né? Porque se eu não me revestir da branquitude, certamente,
queria passar um vídeo, não sei se vai rolar aqui, é um vídeo novo, super novo, aconteceu ontem esse fato, e eu queria, né, com um rapaz, né, que é apresentador de TV, né, ele é youtuber, ele é negro, e eu queria que a gente assistisse, né, esses 10 minutos, mas assim, precisa assistir até o final, para a gente entender do que, para a gente materializar isso, né, do que a gente está falando. É, acho que a Mari está organizando aí, está recente, está no YouTube, não está no YouTube, na verdade, está no Instagram. Enquanto eu produzia, né, eu vi isso aí que aconteceu. São 12 minutos, né, 12h55, né? É, não sei se eu tenho tempo, Eli, me sinaliza aí, mas... Tem sim. Beleza. Pode passar, Mari, aí depois a gente toca aqui o debate. Pessoal, eu estou aqui em São Paulo, vim caminhar todo dia no lugar que eu venho, e esses dois policiais vieram apontando a arma para mim, me tratando como se eu fosse um bandido, dizendo que eu estava com atitude suspeita, porque eu fiquei 10 minutos parado, mexendo no celular. Quero saber qual é a atitude suspeita de um homem negro que não pode simplesmente ficar parado mexendo no celular. Eles não acreditaram, pediram no RG, estão achando aqui que eu sou um bandido, dizendo que eu estou de atitude suspeita, porque eu fiquei 10 minutos parado mexendo no celular. E agora estão ali. E eu falei, eu vou fazer uma live para poder denunciar isso, porque isso é racismo. Eu duvido que se fosse um homem branco com cara de gringo, esses homens iam vir aqui me abordar, achando que eu sou bandido, achando que eu sou suspeito. Agora, vocês estão aqui para poder garantir minha segurança, porque o que eles fizeram... Esparta para Santiago, Fernandes Francisco. S-P-A-R-T-A-K-U-S. Esparta para Santiago, Fernandes Francisco. Não estão acreditando. Não estão acreditando. Me abordaram aqui, me abordaram, porque eu fiquei parado 10 minutos mexendo no celular, dizendo que é uma atitude suspeita. Vieram com duas armas apontando para mim, como se eu fosse bandido. Eu agora poderia estar morto. Eu agora poderia estar morto. Porque a polícia não protege o cidadão de São Paulo. Eu pago meus impostos, eu pago meus impostos, eu sou uma pessoa honesta, trabalhador, e vem esse povo aqui me tratar como se eu fosse bandido. Isso aqui é para o Brasil ver o que acontece. Se você é uma pessoa negra nesse país, você não é respeitado, você é tratado como um bandido. Estão ali até agora não deixando eu sair, não estão deixando eu ir embora, porque até agora não estão acreditando que eu sou uma pessoa inocente. Acham que eu sou um bandido. É isso. E aí, não vou deixar embora, não? É isso, gente. Eu tento não falar de racismo, mas o racismo bate na minha porta. Eu tento viver minha vida, falar de música pop, fazer meu trabalho, mas eu não consigo caminhar, porque esse povo vem atrás de mim me tratando como se eu fosse bandido. É isso. A gente não é respeitado. Eu posso ser apresentador da MTV, eu posso ser Deus do Caralho A4, posso ser youtuber. Eu nunca vou ser respeitado, porque eu tenho cor de quem é explorado nesse país. É isso. E aí? Não posso sair daqui, né? Não posso ir embora. Estou aqui preso, detido. Estou aqui detido pela polícia. Não posso ir para minha casa. É, aí, ó, se você é uma pessoa negra, saiba, só saia de casa com documento. Você não pode sair para dar uma caminhada. Você não pode sair para dar uma caminhada de manhã sem medo de ser tratado como bandido. Eu posso ser preso aqui a qualquer momento. Eles dois chegaram com a arma apontada para mim. Duas armas, me tratando como se eu fosse um criminoso. Eu pude agora estar morto. Eu não sei nem o que falar, gente. Eu não sei nem o que falar. Eu quero ver se fosse um gringo aqui, se fosse um cara branco, um cara loiro, se eles iam chegar com duas armas apontadas para mim, falando que eu tô com atitude suspeita, simplesmente por ficar 10 minutos mexendo no celular. Eu não posso tirar o celular do bolso para botar uma rocha para ouvir que o povo vem aqui para poder me tratar como se eu fosse um bandido. É sério, isso é sério. E é isso, eu não sei nem mais o que falar, porque eu não posso ir para casa. Eu não posso voltar para minha casa fazer o meu trabalho. MTV agora está aí me mandando mensagem, me cobrando os programas para eu gravar. E eu não posso ir para casa gravar, porque a polícia de São Paulo não deixa eu me locomover. É, um dos policiais é negro, é isso. Ele ainda falou que não ia ser racista por causa disso. Negro também comete racismo, gente. Policial negro também assassina gente preta.
Isso aqui é a prova do que acontece nesse país. É isso. É isso que acontece, gente. As pessoas acham que quando eu falo de racismo, eu tô de mimimi, que eu tô militando, querendo aparecer, que eu tô querendo like. Mas é isso. Se a gente não fala contra o racismo, ele bate na nossa porta. Ele nos assassina. É isso que acontece. E eu não tô podendo ir embora. Tô aqui, ó. O celular, eles não deixam ir embora. Tô aqui detido. Atitude suspeita. Estar parado em pé, mexendo no celular. Andar sem documento. É isso. Sou obrigado. E não tô na favela, não. Tô na favela, não. Tô na Zona Norte. Moro num edifício caro. Moro na Voluntários da Pátria. Pago num lugar chique. Um condomínio com piscina. Nem assim eu sou respeitado. O que é isso? O preconceito desse país, ele é racial, não é social, não. Você pode ser negro, você pode ascender, você pode conseguir de tudo. Nunca vão te respeitar. Vão chegar com duas armas apontadas para sua cara, te tratando como se você fosse um marginal. É isso que acontece. Essa live vai ficar gravada. Essa live vai ficar salva para vocês verem o que acontece nesse país. Cheguei ontem da minha cidade, agradecendo a Deus. Rezei tanto hoje para tudo dar certo. O que acontece? Vou poder ir embora, não? É isso. Tem advogado, não, gente. Meu namorado é advogado. Tá lá em casa. Eu falei que ia caminhar. Fui aqui caminhar ao som de Pablo Vittar, correndo ao som do Batidão Tropical. Vem esses caras aqui, ó. Falam que eu tô suspeito. Atitude suspeita. Só porque eu tô parado aqui, mexendo no celular. Qual atitude suspeita? Ser uma pessoa negra no Brasil? Quero saber qual atitude suspeita. Aí agora, só porque eu fui correr só com o celular no bolso, porque eu não estou com meus documentos, estão achando que eu sou um bandido. Eu vou deixar essa live aqui, eu não vou desligar essa live até eu poder ir embora, porque Deus sabe o que eles iam fazer comigo, Deus sabe. O que aconteceu que deu esses dois policiais. Eu estava andando aqui, correndo, ouvindo Pablo Vittar. Parei 10 minutos para mexer no meu celular. E esses dois policiais apareceram com armas apontadas para minha cara, apontadas para mim, prontos para atirar em mim, como se eu fosse um bandido, falando que eu estava com atitude suspeita. Que atitude suspeita é essa de ficar parado mexendo no celular? Um homem negro no Brasil sofrendo racismo. Essa é simplesmente isso que está acontecendo. E até agora não deixaram ir embora, porque pediram meus documentos. Eu saio para correr só com o celular e com fone de ouvido. E aí estão aqui, eu estou aqui esse tempo todo sendo abordado por esses policiais que não deixaram ir embora. É isso. Estou aqui, eu não posso sair daqui, porque eles estão apontando a arma para mim. Ó, ele falou que eu não posso sair daqui porque eu não estou portando documento. Eu quero saber, os advogados que estão assistindo aí, procurem na Constituição qual é o crime que o brasileiro não pode sair sem documento no bolso. Agora é crime. Estão dizendo que eu não posso sair daqui porque eu estou sem documentos. É, tá achando... Ó, olha isso. Agora só vou poder sair quando ele confirmar. Ele acha que eu tô mentindo. Não posso sair para correr de manhã sem um documento no bolso, porque isso quer dizer que eu sou bandido. Isso quer dizer que eu sou um criminoso. Isso é o bastante para chegar dois policiais. A gente paga o salário dessas pessoas para elas protegerem a gente. A gente paga com o nosso imposto. Eu pago meu imposto todo ano, honestamente, para essas pessoas me protegerem dos bandidos. E elas chegam com a arma apontada na minha cara, como se eu fosse um criminoso. Não deixa eu andar na rua. O direito de ir e vir, que está lá na Constituição, esse direito eu não tenho, porque eu sou negro no Brasil. É isso que acontece. Não adianta. Você pode ser negro, você pode
ter o emprego que for. Você pode ser presidente da República, pode ser apresentador da MTV, pode ser youtuber. Você nunca será respeitado, você sempre vai ser humilhado. Você vai ter sempre as pessoas que você está pagando salário, apontando a arma na sua cara, te tratando como se você fosse um bandido. É isso que acontece. Não posso sair, Samuca, tá me vendo? Não posso sair daqui, estou detido pelos policiais, porque eu fiquei 10 minutos parado mexendo no celular. E aí a incompetência deles, porque estou aqui há 20 minutos nessa live, não consegue checar meu CPF. E agora estão acreditando que eu estou mentindo. Estou aqui no viaduto, perto do aeroporto, em Santana. Em Santana, aqui no bairro de Santana, em São Paulo. Tem aqui uma praça que tem o 14 bis. Estou aqui num viaduto, aqui o viaduto. Os policiais chegaram para mim com duas armas. Tá ligando pro sargento ali. Então, até agora, confirmar meu CPF. Não posso sair daqui, estou detido. Gente, vocês não têm noção. Eles chegaram com a arma na minha cara. Estava aqui parado, mandando uma mensagem no WhatsApp. Chegaram com dois revólveres apontados para a minha cara. Comecei a chorar, comecei a rezar a Deus. Comecei a ficar indignado, porque eu falei assim, como é possível? Como é possível que eu não posso caminhar? E o mais triste é... Não, não vou nem dizer nada. Não é? É isso mesmo. Quero ver quantos brancos louros com cara de gringo ele chega com o policial apontado, com o revólver apontado na cara. Meu fone até caiu no chão. Meu fone até caiu no chão. Agora alguém pode roubar. Eu não vou poder baixar nada, porque se eu sair dessa live, Deus sabe o que pode acontecer. Deus sabe o que pode acontecer. O senhor está liberado conforme o sargento orientou a gente. O senhor não está portando documento do senhor é da Bahia, não retornou do Copom devido ao sistema, então não tem nenhum ato ilícito, não tem um indício ou coisa, ou não está cometendo nenhum indício. Apenas uma abordagem de rotina, o senhor está liberado. Abordagem de rotina. O senhor deveria estar com o documento. O senhor passou os dados. É isso. Ó, isso aqui é o CBPM Marcel, CBPM da Silva. Isso aqui, soldado PM da Silva. Isso aqui para vocês verem quem é que está cometendo racismo aqui em São Paulo. Para vocês verem. Obrigado por não me protegerem, por apontar arma para quem está pagando o salário de vocês. Muito obrigado. Eu sim, vou esperar vocês irem embora, porque eu tenho medo de descer por isso aqui, com vocês descendo aí. Tenho medo. Eu tenho medo. Gente, sério. Eu só vou desligar essa live quando eu estiver longe daqui em segurança. Gente, vocês não têm noção o que é isso. Vocês não têm noção. Bem, então ele morre, né? Nesse momento ele morre, nesse momento todos nós morremos. Então estamos falando aqui de vida, a gente não está falando de uma narrativa. E é isso que eu quero trazer aqui, né? Sobretudo para os brancos, né? Então, quando eu digo, sim, eu sou racista, né? Não digam isso para uma pessoa branca, uma pessoa negra, né? O que você está querendo dizer com isso? Você está me matando? Você quer me matar, isso? Então, ele sai, né? A partir dali, ele é um outro menino, ele é um outro jovem, né? Morreu ali, naquele momento, muito subjetivo. E é isso que o racismo institucional faz com a gente. E é isso, né? Revestido, que é a instituição, né?
sujeitos revestidos de uma norma institucional, né, e que reproduzem uma lógica do racismo. Isso foi ontem, bem ontem. Eu mudei o percurso da minha exposição a partir desse vídeo, inclusive. Né? Então, isso é o que a gente pode aí definir, né, a partir dos conceitos que a gente já viu, não vou me delongar sobre isso, né, sobre racismo direto, indireto, estrutural, institucional, né, mas é importante, né, porque as práticas antirracistas, elas não se dão apenas a partir do processo individual, ele é, sobretudo, coletivo. Então, o que aconteceu aqui foi uma prática do racismo institucional e dentro de uma estrutura. E aí, o que chama atenção na gente, né, para a gente no vídeo, né, do três coisas importantes. Pago meus impostos, moro, estou na Zona Norte, sou apresentador da MTV. Então, ele narra, né, o que a gente falou anteriormente, né, todos os símbolos do capital da branquitude. Olha, eu sou um cara conhecido. Olha, eu trabalho na MTV. Olha, eu moro num lugar caro. Olha, eu pago os meus impostos. Antes que ele fosse abordado, nada disso apareceu. Então, exatamente o que a gente falou anteriormente no slide. Segue, Mari. Então, eu vou colocar aqui uma perspectiva, né, sobre instituições, organizações. Né? As instituições, né, elas são modos de orientação, rotinização, coordenação de comportamento, que tanto orientam a ação social como a torna normalmente possível, proporcionando relativa estabilidade aos sistemas sociais. Então, a forma com que a gente lida com as organizações revestidas desse lugar, inclusive você, brancos, né? Todos nós brancos estamos aqui, né? De uma certa forma, indiretamente, pessoas negras que estão dentro de determinadas instituições, a gente pode sim cometer esse tipo de atitude por conta disso. As instituições, a partir das suas normativas e seus ordenamentos, né, revestida de um lugar, faz com que, a gente, inclusive, do ponto de vista epistemológico, a gente diga assim, não, sou racista, tudo bem. Tudo bem nada. Não tem nada bem. Não me diga que você é racista e que está tudo ok. Que você está, só todos nós somos racistas. Então, você assume esse lugar que você quer assumir, que você está dizendo isso? Não me parece muito agradável. Nem naturalizante, nem comum. Mas sigamos. Mari, então nós temos aqui a estabilidade, né? Entendendo, né? E aí eu estou falando aqui, né, de sistema conselhos, estou falando da psicologia consciência, estou falando de organizações, de instituições, todas. Escola, saúde, assistência social, lazer, Estado, direito, economia, tudo. Então, a estabilidade dos sistemas sociais depende da capacidade das instituições de absorver os conflitos e os antagonismos que são inerentes à vida social. Então, não convém, não nos cabe, brancos e negros, estarmos em um espaço e não fazermos esse enfrentamento. É importante que a gente saiba disso, porque haverá tensão. Como a gente se prepara e como nós daremos com esse conflito, eis a questão. Vou trazer mais adiante. Mas, essencialmente, os espaços institucionais são constituídos para isso. Ele é do próprio, né? Foucault, né, vai dizer, ele é do próprio, né, nascimento da instituição. Então, entende-se absorver como normalizar, no sentido de estabelecer normas e padrões que orientam a ação dos indivíduos. Então, não me vê você me dizer que sim, eu sou racista, todos nós somos racistas, Robert, a gente está aqui aprendendo.
Me mate logo, pô. Então, não é esse o lugar e não é essa a construção, inclusive do ponto de vista psicológico, que precisamos dialogar e debater aqui. Gente, eu acho que eu passei, né, do horário. Esse debate vai até 18 horas. São 20 minutos aqui, mas vou tentar correr. É, próximo, Mari. Agora que eu me dei conta do horário, mas acho que foram importantes. Pode passar outro de novo. Então, se o racismo é parte do processo de colonização e a colonização é a forma de organização e percepção do mundo, esse, sem dúvida, constrói a subjetividade dos brancos, negros e indígenas na nossa sociedade. Inclusive, a perspectiva analítica de Fanon, ela é psicossocial, uma vez que compreende o sujeito como produto de uma realidade econômica e social. Então, não se trata de construir narrativas, mas sim de construir projetos concretos na ação. Fanon, ao mesmo tempo que estudava, escrevia, ele estava com a arma em punho para a libertação do seu território. Então, que será que todos nós, né, será que os brancos estariam à disposição disso? Então, a gente está aqui falando de algo concreto e vivencial. Queria estar presente para todos vocês, a gente seguir, fazer um debate, fazer uma série de coisas para a gente. É isso que a gente precisa entender e incorporar. Não do ponto de vista racional, porque, inclusive, o aprendizado que nós temos, né, no quilombo, nas aldeias, nos terreiros, é que nós aprendemos, né, isso é para os brancos, que nós aprendemos observando e escutando. E quando quiser saber, pergunte. Esse é o ensinamento que nós temos nesses espaços de referência de relações raciais, inclusive de luta e de enfrentamento. Portanto, a luta contra o racismo só irá efetivar-se nos planos objetivos e subjetivos, no intenso e arenoso campo das relações e das práticas sociais, contínua, sistemática e permanente, a partir da historicidade dos indivíduos e seus respectivos bordes de produção subjetiva. O que eu quero dizer aqui e perguntar é: nós temos um programa sistemático de combate ao racismo institucional dentro das nossas instituições? Se não temos, não venha dizer que você é antirracista. Concretude, ação diária sistemática, porque foram mais de 500 anos. Lembrem-se, os homens e as mulheres negras, eles só foram concebidos como sujeito de subjetividade há um pouco mais de 100 anos. Então, ainda temos resquício disso. O vídeo foi exemplo disso, na prática. Então, a nossa oficina aqui de hoje, pedindo a Go, aí eu sei que a seminário era exposição de conteúdo, mas a gente precisava vivenciar isso aqui. A gente não está presencialmente, mas de uma certa forma, né, a escrita, né, ver, sentir, ah, Rob, não quero ver mais, tem que ver isso até o final. É, até o final. E aí eu vi, na verdade, vi aqui no vídeo, gente, inacreditável, isso é inacreditável acontecer, isso acontece sempre. Olha aí a narrativa naturalizante, né? Todo dia. Mas como não é uma experiência individual e coletiva desses sujeitos brancos, não vai entender mesmo. Vai viver todos os dias e não vai entender. O que é isso, né, que esses sujeitos vivem todos os dias? Pode passar, Mari. Será? E aí é importante começar de casa, né, meninas? Meninas, importante começar de casa. Será que as comissões especiais de relações raciais, os grupos de trabalho, têm sido suficientes para modificar a forma de ordenamento normativo das posições hierárquicas no sistema conselho? É uma pergunta. Para olharmos para as nossas práticas, porque estamos no cotidiano, no dia a dia do sistema. Pode passar, Mari. O reconhecimento do racismo pelas pessoas e pelo sistema, né, pelas instituições, seja ela qual for, tem sido necessário e suficiente para a mudança do status quo no processo de hierarquização a fim de reconfigurar e desestabilizar
o sistema de organização institucional do ponto de vista da raça. Se sim, ótimo. Se não, tem que fazer tudo de novo. Tem que voltar lá no movimento social, né, Cláudia? Aprender com eles e retomar. E foram eles que nos ensinaram, né, a lutar, a combater e, de fato, construímos práticas antirracistas. Porque a gente não vai construir prática antirracista na narrativa, no discurso. Precisa dizer, precisa falar. Precisa construir coletivamente. Nada sobre eles, sem eles. Nunca se esqueçam. Próximo. Bem, trouxe aqui, pode fechar esse slide todo, Mari. Bem, eu acho que o diálogo com os movimentos sociais é extremamente importante aqui, já como um caminho possível, tá? É, nós vimos, né, que o direito de coletivos, de pessoas, de sujeitos, ele se dá a partir de grupos de movimento em ação prática de cotidiana. É, eu coordeno aqui núcleos da PSINEP, da Articulação Nacional de Psicólogos e Psicólogos Negros do Norte, né? E temos encontrado em todo o território nacional algumas dificuldades do ponto de vista da prática, porque nós estamos enraizados, enraizadas em uma lógica racional no qual a epistemologia e o conhecimento parece que dá conta de tudo. Não tem dado. Essa construção pedagógico de conhecimento que nós temos, né? A psicologia é isso, o campo dos meus estudos é para romper a lógica de saúde mental, né? E para entender se isso que a gente está buscando, se a gente quer, é de fato psicologia, ou se não tem outro nome, né? Porque ela, como está configurada, é óbvio que isso é uma parte de discussão, não quero levantar aqui, gente, agora não, blá, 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 mas é lógico que a forma de fazer não nos cabe. E aí, por isso, a referência é importante. É preciso fazer diferente. A forma com que a gente está fazendo não está funcionando. Rob, calma, vá com calma, a gente está indo aos poucos. Beleza, tudo certo. Vamos aos poucos devagar, porque a gente precisa mudar o percurso histórico. Mas nós temos aí todas essas possibilidades de um campo de práticas antirracistas no nosso cotidiano. Não se esqueça, eu poderia... Aqui, e a gente tem aqui, vou falar uma coisa já já. A gente tem importante fazer o giro teórico e epistemológico da psicologia sobre as relações raciais no campo do conhecimento, né? Discutindo sobre esse femicídio, não vou dialogar sobre isso. A formação em psicologia no campo da educação, óbvio que a gente precisa ter alguém no Ministério da Saúde ou no Ministério da Educação discutindo sobre isso, porque tudo que a gente propõe aqui é vetado lá. Então, a política, a classe, o gênero e a raça é extremamente importante nesse nosso debate para poder pensar outras ações que possam, de fato, construir esse lugar. É, oficinas e formações para colaboradores e implementação do programa de combate à racismo institucional. Eu estou fazendo isso com os meus alunos, né? Então, ao longo de uma certa disciplina, eles estudam, pensam, assim, eu estou preocupado menos com conhecimento, né, e mais com esse tipo de prática. A gente faz os conceitos básicos e vamos lá nas organizações, nas instituições, entender como é que funciona isso, né? Sua organização está exercendo prática de racismo institucional? Vamos lá identificar o que é e vamos propor alguma coisa, né? Então, é isso. Ciência, conhecimento e prática precisam caminhar juntos. Penso que uma outra coisa importante é a implementação do quesito raça-cor, né, que ajuda a gente a identificar, por exemplo, em alguns espaços, né, a gente não tem o perfil populacional de quem frequenta as instituições. Hoje, por exemplo, no sistema conselho, nós temos menos de 5% de identificação de pessoas negras. Nós chegamos quase a 400 mil. Ou quase a... quando eu psicólogos. Então, vamos... acho que esse é um quesito também importante para a gente pensar. Próximo... E para a gente combater, a gente não vai combater se a gente não conhecer, né? Rubenilson. Oi, Eli. Nós temos 5 minutos para terminar. Vou pedir, inclusive, se possível, da gente ficar um pouquinho mais, sabe? Porque, na verdade, assim, eu tenho feito um esforço para a gente terminar às 6.
mas você fez uma fala muito forte, muito contundente, né? E você faz uma fala convocando as pessoas brancas para que elas pensem e falem sobre, né? Então, seria importante, porque nós, pessoas negras, morremos um pouco, como você disse, né? Seria muito importante as pessoas brancas falarem também, né? Sobre as suas práticas antirracistas, se é algo, se é retórico, se está na ação, enfim, né? Então, vou pedir mil desculpas. Você pode terminar aí e vou pedir para as pessoas ficarem mais um pouco. Já estou pedindo desculpas para Jair e GECOM, mas a gente vai precisar ficar um pouco mais, né? Porque tem uma implicação das pessoas brancas nessa conversa e que eu acho que elas precisam falar. Bem, obrigado ali pela sinalização. Desculpa, gente, pela extensão. Eu só tenho mais um slide e aí a gente segue para o debate, né? Bem, eu poderia, pode passar, Mari, esse que é o último. Eu acho que botar as questões raciais como central nas ações das organizações, né? Porque geralmente as organizações colocam um apêndice, né? É sempre um apêndice, é sempre um GT, é sempre uma comissão que vai dialogar isoladamente das grandes decisões que são tomadas, por exemplo, na diretoria. Então, quem é que está na diretoria, né? Não estou falando só de sistema, estou falando de vários lugares. Os lugares são divididos, né, nesse contexto, a partir do conceito de instituição. Então, lá assim, o fulano reivindicou aqui, vamos dar um grupo ali, eles discutem ali, e não transversaliza a concepção de raça nas decisões, né, nas grandes decisões das organizações, educação, saúde, assistência, enfim, né? É sempre um grupo específico, como um apêndice para... marcar como efetivo ou como ação construída nesse ponto de vista, né? Nessas questões. Bem, pode passar, Mari. Bem, todos nós temos que participar para garantir que algo seja feito para frear os danos racistas que estão acontecendo em nossa comunidade, em todo o país. Nenhuma prática antirracista será possível se não houver um investimento coletivo individual nas práticas cotidianas do fazer psicológico na vida das organizações e nas relações interpessoais. Muito obrigado, desculpem a extensão e à disposição para o debate. Obrigado pela atenção de todos. E passei. Muito obrigada, Rubenilson. Muito obrigada, Cláudia. Combinei com a Marília. 15 minutos no máximo, porque ela precisa sair do prédio do Conselho Federal, queria ouvir as pessoas brancas, a partir das provocações feitas por Rubenilson. Se ninguém fala, eu vou falando, gente, porque está muito difícil hoje, viu? Primeiro, eu queria agradecer muito a fala da Cláudia, do Rubenilson. É impactante, né? E a gente fica... Parece que, diante da fala de vocês, minha consciência foi lá para o... Sei lá, eu para onde, né? Eu aprendi muito hoje. E aprendi muito com a Cláudia e queria dizer, viu, Rubenilson, que quando você já começou as perguntas, né, como a gente se sentia, eu já me sentia péssima e omissa. No final das suas questões, eu penso que eu faço muito pouco, sabe? Faço muito pouco. Gostei de ver as suas sugestões, mas e entendo que como instituição a gente também tem, como instituição, não, como autarquia, né? Nós temos nossos limites, mas a gente tem que fazer esse enfrentamento, sim, aqui dentro. Esse ano, por exemplo, nós fizemos aqui em São Paulo o seminário, né, da violência do Estado, a gente fez essa provocação aí, né, polícia que mata os corpos e tudo, mas isso ainda é muito pouco, do meu ponto de vista, né? Depois da sua fala, depois desse vídeo que foi cruel mesmo, né? Cruel do ponto de vista social, né? Como nós estamos permitindo isso?
O que eu penso é, a gente precisa estar nas ruas, a gente precisa fazer um enfrentamento maior, né, com essas instituições, né, que nos defendem, né, do ponto de vista da sociedade, né. Eu tenho estado num lugar ultimamente, eu não sei se eu já falei aqui, mas representando o conselho, no COPEM, o conselho penitenciário, e aí eu vejo que e a gente tem estado para fazer esse enfrentamento mesmo, né, dessa lógica, né, do suspeito que vai preso, né, ou do, né, do negro e do preto que está lá e que não tem que sair, né, de lá. É muito é difícil esse enfrentamento que a gente faz toda semana, mas entendo que quando o Conselho Regional de Psicologia optou por estar aí neste conselho, optou para mudar essa realidade, é assim que eu entro, né, junto com a Adriana Eco, que é referência, né, aqui em São Paulo, e o Emerson, que é um ex-presidiário também, que é psicólogo, que está com a gente, mas ainda assim é muito pouco, né, nós temos que fazer muito, né, para que todas essas esferas, né, de domínio e branquitude, de matança, elas cessem, né. O que eu sinto, eu não quero me estender muito, o que eu sinto é que este grupo já é um amparo, ele é doloroso, ele nos leva à consciência, mas é um amparo para que a gente forme esse coletivo, né, proposto, e que a gente comece a realmente transformar como você pede, sabe, Rubenilson? É isso, gente. Obrigada. Vou passar para a Daiane, acho que essa sequência, Daiane, Reinaldo e Maia. Vou pedir para vocês serem mais sintéticos, e Micael, porque a gente realmente tem que terminar 6h15. Lembrando que o Rubenilson faz a gente pensar que temos de pensar em ações antirracistas em vários âmbitos, né? Na nossa vida pessoal cotidiana, né? Dentro de casa, na família, na escola, no trabalho, né? Em todos os âmbitos. Daiana? Boa noite a todos. O meu estar aqui exatamente... Me senti tocada com tudo que eu vejo ao meu redor, enquanto eu estou num lugar privilegiado. Não tenho propriedade. Eu tenho a Dandara aqui do meu lado, então ela vai precisar falar de vez em quando. Né? Então, desde que eu tive aproximação com o depoimento de... Uma palestra, não foi depoimento. De Carla Cotieri, né? Foi um tapa na minha cara mesmo, enquanto pessoa branca, e o que é que eu estou fazendo contra o racismo, né? E aí, como eu não tenho propriedade teórica, porque na minha formação não tive, e ao longo dos anos atuando na assistência social, a gente acaba trabalhando por prioridades. Mãe. Né? Se eu preciso me educar. Eu preciso estudar, eu preciso ler, eu preciso me apropriar, e não só me apropriar, mas estar junto das pessoas que estão falando sobre isso, né? E aí tenho ultimamente participado de alguns eventos, e quando veio o convite para o CRP, eu sou, só para contextualizar, eu estou conselheira do CRP 19, né, e veio o convite para esse seminário, eu fiquei... indignada, assim, né? Porque quando chega um convite como esse, eu penso que todos deveriam participar, independente da cor, independente do grupo, independente se está no GT de interétnicas ou se está numa comissão, independente da cor da pele, enquanto conselheira, enquanto conselheiros, todos deveriam participar. Mas tem uma limitação de, enfim. E aí encaminha para o GT responsável por essa pauta. Né?
E quando eu vi, só pessoas negras participando de um evento, né, sobre racismo. Minha gente, que CRP é esse, né? Que sistema de conselhos é esse que a gente, que eu estou inserida, né? E o que que eu, enquanto pessoa, tenho pensado. Enfim, né? E hoje temos duas representantes brancas, né? O CRP aqui participando. E quando Robinilson trouxe suas questões, suas reflexões, eu já tenho pensado sobre todas essas questões e reflexões, sabe, Robinilson? Inclusive, postei, tirei um print aqui das suas questões e coloquei no grupo do CRP, né, e uma das respostas foi mimimi. Uma brincadeira. Miranda, por favor, você pode... Desculpa, eu vou fechar. E eu pedi aqui a fala exatamente por isso, né? É, dentro do nosso sistema conselho e dentro da nossa base de atuação profissional, a gente precisa se apropriar, né, da educação e da luta antirracista. Não é só falar, precisa de ação. Mãe. Obrigada, Daiane. Eu diria que nunca é independente da raça, eu diria que é sempre dependente da raça, né? Reinaldo, por favor. Obrigado, Liane. Vou tentar ser bem rápido aqui. É realmente muito, muito forte, né? Todo esse nosso seminário. Eu estou me pegando, sabe, me vendo e olhando para mim nesses dias e perguntando assim, quem sou eu mesmo? E aí, assim, quando eu faço essa pergunta, assim, ela sempre me vem com uma resposta desse, poxa, eu acho que eu gosto de mim, sabe? Eu acho que sou um cara até legal, né? Eu acho que eu faço os enfrentamentos, acho que eu tenho uma autocrítica interessante, mas aí, diante das 8 perguntas do Robinilson, assim, numa resposta bem simples e direta, sim ou não, né? Deu mais não do que sim. Aí eu fiquei com vergonha, né? E aí, quando eu fico com vergonha, eu me questiono assim, poxa, então eu não sou tão legal assim, né? Então, se eu não sou tão legal assim, né? E, assim, tem algumas coisas aqui que eu fico olhando e falo assim, eu nem me proponho, romper com a família, não me proponho isso, não. Entendendo? Então, eu nunca vou ser antirracista. Então, eu não posso contribuir. Entende? Né? Eu acho que é uma coisa... assim, eu estou falando de uma reflexão minha, entende? Eu não estou falando que é isso que o Robinilson quis dizer, né? Assim, eu estou falando o que isso tudo está me mobilizando. Né? Que são os meus limites, né? As minhas disposições também, né? Então, assim, acho que tudo isso está sendo muito interessante, né, para nós que estamos vivendo aqui, né? E agora, às vezes me dá um medo, sabe, assim, de ser um interessante que, em vez de me colocar mais à disposição da luta, me enfraquecer para essa luta por me mostrar as minhas incompetências para ela, sabe? Então, estou com medo. Espero que até o final do seminário o medo passe e a coragem venha, né? Mas, nesse momento, eu estou com muito medo. Obrigada, Reinaldo. Você quer fazer algum comentário, Robinilson? Não, Eli, eu acho que pode seguir aí com as reflexões. Eu acho que é o momento dele. Maia? Oi, gente. Estou Boa tarde. Primeiro, agradecer por tudo que eu estou aprendendo. Eu, como mulher branca, sempre sinto que faço muito pouco para toda dívida enorme que nós temos e para toda injustiça que persiste. Eu trabalho como psicóloga no sistema prisional, não tem como pensar sistema prisional e não pensar racismo, né? Então, no... das perguntas, eu até fiquei medianamente satisfeita, porque eu tinha uns quantos sim, eu já coloquei meu corpo para defender um corpo negro, já briguei com a família, já, né? Mas ainda não sei se eu posso me declarar como antirracista, acho que ainda falta muito. É, dentro do sistema, eu procuro participar de tudo que seja ação de combate ao racismo, já propus algumas, né? Já dei aulas, enfim... mas ainda é muito pouco, ainda é muito pouco. Agradeço muito por essa oportunidade.
Obrigada, Maia. Micael, por favor. Boa noite, gente. Eu sou o Micael, sou colaborador do CRPR05 aqui do Rio de Janeiro. Eu sou também da coordenação coletiva da COI, daqui, da Comissão de Orientação e Ética, que aqui é a COI, né? Estou assim, muito mexido, muito movimentado pelo seminário de uma maneira geral. Com certeza, as perguntas do Rubenilson de hoje foram diretas e intensas, assim, chegam com muita intensidade. Acho que penso sobre minha condição de homem cis branco, assim, né, mas de pessoa branca, de diversas maneiras ao longo da vida. Muito chegou para amigos e amigas, e em situações diversas, assim, foi quando eu descobri que eu era herdeiro, por exemplo, de uma amiga minha que veio me explicar que eu não precisava ter propriedades dos meus pais para herdar e o que, que eu estava herdando, e sobre a circulação da cidade, da própria cidade do Rio de Janeiro, eu sempre tendo morado em regiões mais elitizadas da cidade, e sobre os espaços que me permitia e me autorizava a circular, justamente para manter, talvez, um celular. Então, isso, esse celular parte do corpo, assim, né, me lembrou uma das perguntas que o Rubenilson fez, assim. Acho que, ao longo dos anos, das pesquisas, da graduação em psicologia, do mestrado, estudando relações raciais, sistema prisional, segurança pública, né, essa transição de entender racismo como uma parte do governo, da estrutura, para entender como motor, para entender o racismo que vem antes da raça, tem sido constante e nesse, fundamentalmente constante, né? Então, acho que um status de antirracismo cada vez menos, ou de pessoa antirracista, cada vez menos faz sentido para mim, mas a busca e estar atento a posturas antirracistas ou racistas que eu pratico, que acabam, né, me vendo, né, tomam outra proporção, assim, e outra intensidade quando eu só falo, Rubenilson, assim. Queria agradecer bastante, realmente, como uma colega do Conselho aqui do Rio pontuou, assim, ao longo das falas de hoje, um racismo, um antirracismo que coloca-se transversal às questões ou como central às questões, e a orientação da instituição e o eixo de relações étnico-raciais do CRPRJ, e a função disso de ser um eixo, disso de ser apartado, e muitas vezes vem essa resposta, não, deve ser transversal a qualquer evento, a qualquer mesa, a qualquer composição, e isso como central, enfim, me provocou muito, até as respostas, até os meus não de algumas respostas, me colocaram muito os meus limites, assim, os limites que eu tendo a naturalizar para, inclusive, para me sentir melhor comigo mesmo, assim, né? Não que eu queira estabelecer aqui uma relação de culpa, nem comigo mesmo, nem acho que isso possa ser interessante para o debate, mas queria agradecer muito a oportunidade e dizer que estamos pensando muito fortemente sobre como passar isso aqui para o CR do Rio. Muito obrigada, Micael. Cláudia? Elia, eu acho que tem mais gente, talvez dá espaço para outras pessoas. Se der tempo, a gente fala um pouquinho. Tá. Adriana, não estou vendo. Acho que ela saiu. Então, é você, Cláudia. Só, sim, falar muito rapidinho. É uma alegria, honra estar aqui junto com o Rubenilson, com todos vocês, com a Eliane, né? Esse momento que mobiliza todos nós, queria também compartilhar um pouquinho, né, do meu lugar, né, racial, né, como que eu tenho lidado com todas essas questões esses anos todos. Desde a minha graduação, eu me interpelo com essas reflexões, né, pelo único colega negro que eu tive na faculdade, né, por, né, experiências sociais, eu sempre participei de movimentos de favela e... Não tem jeito de pensar o Brasil sem pensar a desigualdade racial. Não tem como, não tem como. É uma cegueira
Então, isso foi me interpelando e o que eu aprendi muitas coisas nesse tempo. Quando eu estava escolhendo trazer, o que eu traria para compartilhar aqui, eu quis trazer um pouco desse aprendizado que eu tive com o movimento negro, né? Assim, que eu aprendi com eles. Né? Ninguém, talvez como vocês, eu também não tive uma formação onde eu tive um espaço para debater sobre questões raciais. Né? Então, a gente teve que se mexer, né? Mexer, ir atrás, medo. O Reinaldo falou de medo. Né? A gente tem que estar disposto a perder poder. Eu nunca vou me esquecer dos meus alunos negros. Eu coordenei um grande programa de ação afirmativa aqui na UFMG. A gente participou da luta, né, pelas cotas aqui na universidade, mesmo antes da lei, né, assim, tentando implementar. E, né, me interpelavam o tempo todo na minha branquitude, né, nos meus privilégios. E, né, isso me transformou profundamente. Né, assim. Nós criamos uma disciplina de psicologia social do racismo, onde eu nunca dou sozinha, apesar de eu ter sido a professora que criou. Eu estou sempre convidando meus alunos negros para participarem, né? Assim, então, essa experiência, assim, onde os sujeitos negros, negras falem, se apresentem e se expressem, e não a gente ficar falando sobre eles, né? Assim, que eu acho que foi um cuidado que eu tentei ter na minha fala inicial, de que toda essa construção eu fiz em conjunto com outros, né? E outras, assim. Mas é isso, é uma experiência de, sei lá, vamos parafrasear o Freud aqui, de ferida narcísica, assim, de, vai ter que deslocar, né? Vai ter que, tem perda de poder. Você está afim de entrar na luta antirracista, não vai ser bonitinho, não vai ser gostoso, você também vai ter que viver dores e, né, e... Então, assim, é um pouco, eu compartilho, tentando falar muito rápido, porque o tempo aqui está acabando. Agradeço muito pela oportunidade de estar participando desse movimento, desse espaço. E, Robenilson, acho que, né, valeu, né, assim, esse caminho que você, essa interpelação toda que você nos fez, só agradeço. Gente, muito obrigada. Eu queria muito continuar, mas, enfim, a gente se encontra semana que vem. De novo, muito obrigada, Cláudia, muito obrigada, Robenilson. O encontro foi muito bom. Obrigado a todo mundo. Abraços, precisamos sair. Tchau. Luan, vou pedir para você falar depois, tá? Porque Marília e o GECOM precisam ir embora. Não, pode encerrar a transmissão, é outra questão de ordem.